Ei, garoto. O que? Eu te recomendo se inscrever no canal do Jailson Taigen. Você tem que se inscrever no canal do Jailson Taigen, beleza? Para ele chegar ao 2K. Bem-vindos ao canal Jailson Taigen. Quero agradecer a todos, muito obrigado pelo carinho. Inscritos novos, sejam todos bem-vindos. Quero mandar um salve para todos vocês e também para o pessoal aí do WhatsApp, que me acompanha e manda sempre mensagem. Muito obrigado a todos. Bom, pessoal, me ajude aí a bater a meta de 2K até o final desse ano. Conto com a ajuda de todos vocês. E se você ainda não é inscrito, se inscreva aí também, me ajude aí. Vamos crescer junto, família, humildade sempre. E quero agradecer a todos. Bom, pessoal, hoje eu vou atender a mais um pedido do meu amigo Carlinhos TV. Ele pediu para que eu desenhasse para ele o pai dele, seu José Bonifácio, pois ele está fazendo aniversário, o aniversário dele, é quarta-feira agora. Bom, se eu não postar esse vídeo hoje, estarei postando nessa quarta. Meu amigo Carlinho TV, parabéns para o seu pai e seu José Bonifácio, feliz aniversário, que Deus lhe proteja sempre. E sem mais enrolações, sem mais demoras, vamos para o vídeo. Thank you.
espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Meu amigo Carlinhos TV está aqui o desenho especial que eu fiz para seu pai, seu José Bonifácio. Espero que ele também tenha gostado desse desenho. Está aqui. Pessoal, está aí seu José Bonifácio, pai do nosso amigo aí, Carlinhos TV. Bom, meu amigo, como eu disse, espero que vocês tenham gostado desse belo vídeo que eu fiz. É meu presente de aniversário para seu pai. Deixa aí nos comentários o que você achou e o que ele achou também dessa simples homenagem, mas simples, porém humilde e é de coração, porque eu gosto muito de fazer amizades e quero continuar amizade com todos vocês para o resto da vida. Bom, pessoal, muito obrigado a todos. Seu José Bonifácio, feliz aniversário, que Deus te proteja sempre. Muito obrigado pelo carinho. Fiquem todos de olho e até o próximo vídeo.